Oi, pessoal! E aí, Agnes? Suas crianças tá assim também? Essa tosse horrível que não passa. Vamos fazer um teste? Eu vi uma receita de um xarope e eu vou fazer com vocês, que eu também nunca fiz, e vou testar. Porque tá assim, tossindo o tempo todo, a noite toda. Eu não aguento mais botar cebola perto dela para ela dormir. Dá antialérgico e não está adiantando. Então vamos comigo para a receita do xarope? Sim! Ó, meu pai gosta de Vasco. Ah. Minha mãe gosta de Flamengo. Flamengo, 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 é nada. Você que vai sofrer que trouxe pro Vasco. Fala pra ela. Ó, vamos pra receita. Bora pra receita? Na receita é uma cebola média. Como eu não tenho a cebola média, eu vou botar meia cebola, porque essa aqui tá muito grande. A receitinha, gente, é da Cleia Souza. Vou reproduzir de novo e vou testar na minha filha, porque ela tá tossindo demais e tomando antialérgico e não tá dando jeito. Então eu vou testar esse xarope da Cleia Souza. Gente, se você chegou até aqui, dá aquele like, se inscreve no canal, comenta, quiser compartilhar também vai me ajudar. Então vamos para a receita. A cebola tem que ser cortada bem fininha. Então vou cortar a cebola bem fininha e depois vamos pro fogão, certo? Aí ela usou o fatiador. Quem tiver o fatiador pode usar o fatiador para ficar bem fininho. A minha ficou mais ou menos, não ficou tão fina não, mas ela usa o fatiador. Eu não tenho fatiador. A lâmina do meu quebrou. Então vamos de faca mesmo, né? A gente usa o que tem. Tem cão caçar com gato nesses piques. Aí eu vou cortar a cebola toda para poder ir pro fogão com vocês, né? E nessa hora que eu tava agora, né? Que eu tô editando o vídeo, eu já tinha dado o xarope a ela e diminuiu um pouquinho a tosse. Tomara a Deus que ela vá embora. Gente, o xarope não fica com gosto de cebola. Fica com gostinho assim de açúcar queimado. O gosto da cebola não fica. Aí, ó, tô mostrando que eu usei só meia cebola, porque minha cebola era muito grande e a receita é meia cebola. Vamos pro fogão. Aqui, ó, a panela já está com o fogo aceso. Vou passar a cebola. Você deixa a cebola dar uma esquentadinha. Essa hora dá uma ardidinha na vista. Ô, Senhor. Vou deixar ela dar uma esquentada e vou jogar o açúcar. Como arde, pai. Aí eu vou jogar uma xícara de açúcar. E vou mexer esse açúcar até ele caramelar. Ai, fazer com uma mão só é horrível. Assim que chegar no ponto, eu volto pra mostrar, tá bom? Porque não dá pra gravar e mexer a panela não mexe. Aí, gente, se vocês estiverem gostando dos conteúdos, das coisas que eu estou trazendo, comenta aí embaixo. E quem fizer também o xarope, se der resultado, volta pra contar, por favor. Dá o seu like, porque ajuda muito a mim e ao meu canal. Me conta também, gente, da onde vocês são. Quero muito saber até onde está chegando meus vídeos, se vocês estão gostando. Assim, interage comigo, eu gosto muito de responder. É muito importante a interação. E o xarope é bom. Eu gostei. O gosto não é ruim. Entendeu? E deu resultado. Até a hora que eu tava editando o vídeo, a tosse da minha filha já tinha diminuído. Tá vendo? Ó, parece que não vai dar certo o xarope, mas
Vai dar. Já tá começando a engrossar o açúcar. Ai, gente, mesmo a panela minha, essa panela é fina. Eu tô em fogo alto, tá? Fogo alto, que é pra cebola não soltar muita água, porque a cebola solta água. Então é em fogo alto, que é pro açúcar engrossar mais rápido do que a cebola soltar água, tá bom? Gente, ó, tá começando a caramelar, tá vendo? Tá quase no ponto de pôr a água. É 1,5 xícaras. Eu vou botar 1,5 copo de água. Ah, ó, tá caramelando, tá vendo? Aí tá quase no ponto de pôr a água. Gente, já tá no ponto pra pôr a água. Deixa eu segurar aqui. Ah, ele vai ficar assim, ó. Meio durinho, mas ele vai derreter. 1,5 copo. Ó, ele vai ficar assim, ó, durinho, mas ele vai derreter. Aí ele vai ferver e vai dar uma reduzida na água. Aí eu volto para mostrar a vocês como que ficou nosso xarope, tá bom? Ele já reduzido. Vou apanhar o xarope que tá pronto para coar, para botar num vidro com tampa. Depois de frio, você bota no vidro com tampa. Eu tenho esse vidrinho aqui, mas é melhor pote de vidro, né? Vou apanhar o xarope. Ó, vou coar para vocês verem. Aí, ó, tira bem o sumo da cebola na peneira, né? Pra descer o líquido todo. Já tá grossinho, né? Que o açúcar caramelizou. Adulto pode tomar, criança, porque é natural. Eu vou botar na descrição direitinho tudo. Vou virar aqui para mostrar vocês de pertinho. E ó, como é que fica. Você vai esperar ele esfriar e vai pôr num vidro tampadinho. Não precisa ir para a geladeira, tá? Ele não precisa ir para a geladeira. E eu vou botar na descrição do vídeo tudo direitinho, como tem que tomar, quantos dias, eu vou botar lá na descrição, tá bom? Então, gente, se você chegou até aqui, se você gosta desse tipo de vídeo, deixa seu like, compartilha com os amigos nas suas redes sociais, para o YouTube entender que você está gostando dos meus conteúdos, que vai me ajudar muito. Então, até o próximo vídeo!